Minhas senhoras, meus senhores, muito boa tarde. Em primeiro lugar, os órgãos sociais do Portuguese American Center, mais conhecido pelo Clube dos Azuis, desejam a todos vós um ótimo carnaval. Muito obrigado pela sua presença e agradecem, nesta fase complicada e difícil que o clube atravessa, a vossa presença. A todos vós, o nosso muito obrigado. Gostaríamos de deixar publicamente um agradecimento a todos os órgãos sociais do clube, a todos os voluntários, a todos os familiares, a todas as pessoas que contribuíram para que tivesse um serviço de cozinha à altura da vossa presença. A todos eles, o nosso muito obrigado. Gostaríamos também de lembrar a todos vós de que esta emissão do Carnaval vai ser transmitida para todo o mundo, através da internet e completamente gratuita. À empresa Leal Vídeo, a eles, e é o nosso muito obrigado, porque também é uma forma de transmitir e levar a cultura portuguesa a todos os cantos do mundo, do Portuguese American Center, do Clube dos Azuis. A eles, o nosso muito obrigado. E vamos passar à primeira dança de 9 que vão desfilar durante esta maratona de carnaval neste dia, sábado, março 1º do ano 2014. O assunto foi escrito por Hélio Costa, a música é de João Silva e Dani Vasconcelos, o ensaiador foi o grupo, o responsável é Raul Pinheiro, número de elementos 32. O assunto, para todos vós, pedintes de Pibari. Muito obrigado, divirtam-se. Eu digo esta dança no meu dia, com saudade e lembrança do meu tio Luciano Almeida. I would like to call on Cindy Almeida to come up here for a second. Thank you.
teatro de radiata. Quero tocar a Virgem Maria, que já não sei cantar. Que soldado é de alegria. Assim ano se passou, a vida seguiu em frente, e acho que o carnaval voltou os corações da nossa gente. Quando esta festa aqui desponta, uma alegria ao chimbar, e o imigrante se apronta para matar sua saudade. As danças vão desfilando com canções do carnaval. Vamos lembrando e beijando nossa linda terra natal. Eu que vejo nesta marca de felicidade, entrega do cidadão um beijo e um abraço e amizade. It's falling, o céu de Deus deseja a quem aqui encontramos que o vosso carnaval seja o que é para nós desejamos. Um carnaval com harmonia e partilhado de mãos dadas, porque as cores deste dia mais tarde sejam recordadas, e para que os nossos filhos possam sentir nesta hora vontade de seguir os trilhos que estamos seguindo agora. Que fazemos venha ser do vosso grado. Pedir esmola é ofício que ninguém gosta de ter, mas já quem não faça por vício, como em seguida vão ver. Enfrentar o dia de trabalho que vem aí. Não trabalhes muito, meu amor. Tu tens que olhar mais por ti. Eu ainda ontem estava mesmo a pensar que eu estava quase na hora de me reformar. Não. Por vezes, bem me apetece.
Só que o meu negócio continua a crescer e agora nada me resta fazer. É só ir aguentando este stress. Amo, mas que raio negócio tu tens afinal? Que eu nunca cheguei a descobrir. Homem, tu não leves a mal, mas eu nunca te quis consumir. Agora, para que é que eu te ia contar coisas do meu negócio? Só para te chatear? Não. Se a lida que tens em casa já te dá. Olha, o que interessa é que leves uma boa vida. E agora? Agora tenho o mesmo a caminho, minha querida. Adeus, meu amor. Até já. Vimos lá então, dar início a mais um dia de trabalho. Eu adoro esta minha profissão. Ganha-se bem, nunca me ralho. Trabalho às vezes que quero durante o ano. Não pago taxas ao governo americano. Tenho sempre dinheiro fresco na mão. Agora, a única coisa que me chateia é ter que mudar de roupa volta e meia. Isso dá-me cá um trabalhão. Umas bolinhas, por favor. Eu sou um pobre desgraçado. Outra vez? É, uau, vai mesmo a trabalhar, pá. Tu tens um cabedal bem asseado. Quem me dera ir trabalhar e livrar-me desta vida de um raio. Mas eu ando que mal me posso arrastar. Ando cheio de bicos para pagar. Já? É, toma lá, por agora. E não tem mais trocado. E para o que fazes, dá quanto queira. Isto coisa. Anda nessa América tudo em pro ar. Vai todos os anos de visita terceira e agora vem dar um pobre desgraçado. Uma merda desta maneira. Não tem jeito. Umas bolinhas, por favor. O senhor, outra vez? Ó, homem, vai trabalhar se queres comer. Isso queria eu mais do que tu. Mas ando cheio de reumatismo agudo. Tenho esta perna que mal posso mexer. Eu também não fabrico dinheiro. Não. Trabalho nesta América que nem um cão. Olha. Toma lá uma dola para agora e se te calas. Este filho da puta bem engenheiro. Para me dar uma dola. Foi uma inquietação. Oh, tenho... Umas bolinhas, minha senhora. Para um pobre cheio de bronquite. Como é? Me dás doença agora? Cada dia tens uma doença diferente. Não. Põe-te andar daqui para fora. Vai trabalhar que não és doente. Sai-te, bisgolho. Malcriada. Preta, feia, não se fala com um pobre dessa maneira. Oxalá te desse uma diarreia que ficasse desguicho uma semana inteira. Eu tenho mais é que aprender o nome das doenças urgentemente. E de uma coisa não posso esquecer. Em cada casa eu tenho que dizer o nome de uma doença diferente. Deixa ver. Reumatismo, bicos de papagaio, flevites, malária. E que há? O que mata é que os nomes são muitos. Eu tenho uma zeca arranjar, uma secretária, para me tratar destes assuntos.
Ontem andei em Cambridge a pedir. Em Pataca, no Warren, em Lowell. Para Fall River que me falta aí. Mas eu não gosto nada daquela gente de São Miguel. Em Newport é que há muitas pessoas ricas. Mas também tem lá uma cambada de maricas que antes quero levar o que dá. Eu hoje vou para Providence. O pior é que mora lá muito terceirense. E esses gostam também é muito de mamar. Ágil-me! O que foi? O que era este livro que estava ali? Oh. E para que final se destina? Ah. É o homem. E só fala o nome de doenças aqui. Tu agora andas a estudar medicina. Ah, tu sabes? Este livro foi comprado. Porque eu tenho um empregado que me está a usar com certo abuso. Oh. E ele falta ao serviço constantemente. E todos os dias arranja o nome de uma doença diferente. Que me deixa muito confuso. Mas com o meu ano, com o olho no tal artista, com este livro eu fico prevenido. Quando ele inventar uma doença que não exista, é automaticamente despedido. Amor, desculpa se fui injusta, mas a tua vida tem sido um calvário. Sabes lá o que é que custa esta coisa de ser empresário. O que é que aquele gajo anda a fazer? Eu acho que vou ter uma inconveniência. Por aquilo que eu estou a ver. O gajo me anda a fazer concorrência. Olá! Olá! Ei! Isso é que é trabalhar! Então, o negócio. Está a correr bem? Ah, Osmar! Esse negócio já deu um tia a dar. Não! Isso já não interessa a ninguém! Yeah. Isso és tu que não sabes pedir. Que a mim o negócio corre medrinho. É, ó, eu já pedi a chinoa, a gemê, a grité e a rir. Também. Nunca ninguém me deu nada de jeito. Ó, eu tenho passado a vida. Uhum. É pedir por ir abaixo disto. Mas olha, escuta cá, rapaz. Que é que a mim só me dá um pau e resto de comida, dinheiro para um canudo. Eu cá só peço esmolas em lugares escolhidos e a pessoas de confiança. Por exemplo, as viúvas que ainda choram pelos maridos. Há pessoas que tenham recebido uma herança. Os casais que andam a namorar. Os clubes de futebol, quando a equipa ganha. É, ó, eu vi outro dia uma senhora a chorar. Não. Pelo homem que tinha morrido. E fui pedir a ela para me dar uma esmola, prova de marido. Foste pedir no momento acertado. Que o que ele te deu nessa hora? Ah, olha, irmã, ela esticou o dedo bem esquerdo e deu com a mala para a cara fora. Imagina aquela hora, também me quis vingar. Que é o que tu fizeste essa maldade? Que é que fiz? Tive que ir à farmácia comprar uma pomada para esquecer, nesta vista que ficou encheada. Adoramos o Bisbola, o pior é quando temos ter atento o pé na bola. O gemado com vai ver, tal não foi o seu azar, que acaba com você, a sua esposa ao maltratar.
Hoje, como é dia de carnaval, vou lhe pedir um pibari todo dia. Ágil-me! O que é que vem a ser esta porcaria? E para que são as fangadas a pneu? Isto é no caso de um empregado fazer greve de repente, eu visto esta roupa velha imediatamente e eu vou fazer o seu lugar. Mas que raio de negócio tens afinal para estar tantas preocupações? Lá vens tu com a mesma mania. Eu vou-te dizer, só para se acabar as confusões. Então diz. O meu negócio é uma fábrica que trabalha de noite e de dia. De noite e de dia? É bom, mas a fazer o quê? A fazer asas e motores para aviões. E tu levaste tantos anos para me dizeres? Tal desgraça. Pois, eu nunca te quis consumir. Agora, para que é que eu te ia contar? Já tens duas preocupações. Não é? Duas preocupações. É só quem? Esse meu negócio. É só pena de não teres um bocadinho para me dares um pouco de atenção, de amor e de carinho. E para isto comigo passear. Sai-te daqui com os pensamentos mesquinhos. O dinheiro é mais importante. Com amor e com carinho. Ah, é? E para tê-lo. É eu que tenho que trabalhar. Então vai trabalhar. E leva tudo com tudo. Olá, Ana. Oh, olá, Leonor. O teu marido parece um homem de bem. Oh. Não é que não esteja contente com o meu, mas feliz da mulher que tem. Um marido igual ao teu. Eu? Tenho um marido espetacular. E olha, um empresário verdadeiro. Mas olha, Leonor, ele mata-se a trabalhar. Mas olha, mulher, tem um negócio a funcionar, tem-nos dado sacas cheias de dinheiro. Mas isso é um negócio muito eficaz para fazer assim tantos milhões. Pois ele tem uma fábrica que faz motor e asas de aviões. Mas isso é mesmo de gente rica. E pelo jeito está a correr muito bem. Ora, Leonor, a fábrica do meu marido é que fabrica todos os aviões que a América tem. Olha, Ana, tem mesmo que me ir embora. Obrigado por teres vindo visitar. Desculpe. Por acaso a senhora não tem uma esbolinha para me dar? Desculpe ser pouco assim, mas é o que tenho aqui agora. 50 dólares? É pouco. Este dinheiro é tudo para mim. Seja para a saúde da senhora. Não tens nada que agradecer. É, senhora, foi o assalto que eu controlei. Até eras capaz de merecer muito mais que aquilo que eu te dei. O seu marido deve ser um homem abastado. Pelo aquilo que estou a ver. Sim, dinheiro não nos tem faltado. Mas o dinheiro não é tudo, podes crer. Olha, antes de ter um marido carinhoso e que tenha tempo e jeito para nos amar. Mas o seu marido não é nem meu. Qual nada, Baltazar. Ele nunca teve jeito para mimear-me. Mas quando passares por aqui, vem ter comigo. Oh, yeah. Porque faço questão de fazer mais algumas ofertas. Ai, bem, diz o meu amigo. Temos que escolher as casas certas. Agora, eu não vou contar. Desta santa que encontrei. Não venha ele estragar. É a mima que eu arranjei. Amanhã, ou amanhã cedo, eu vou-me lá bem que eu vou comprar o frasco de água de cheio e vou perfumar. Não resolva. Ela a vir fazer a esmiola que estou a pensar. Que eu vi. Entre a gente nunca houve segredo. Ah, mulher, fala à vontade para aí. Eu ontem fui a Pibiri, a casa de Lola, para ela me fazer um vestido. Um vestido? Sim. E vi na rua um homem a pedir esmola, que era tal e qual o teu marido. Mas porquê estás-te a rir? Não me julgues, cai fora. Ah, Leonor,
O meu irmão a pedir. Ah, mulher, tu não querias esta agora? Eu estava junto à padaria do André e escondi-me com receio que ele me visse. Olha, mulher, vamos mas é tomar um café e esquece lá essa fatatice. Ah, irmã! Ei, Batazão! Então? Então, tens safado por aí? Ou continuas no mesmo apuro? Ah, irmã! É agora cá! Olha só para aqui! É a mim! Só me dá o pão duro! Tu tens que exigir esmolas boas. Eu estou cansado de dizer. É lá! Mas ainda vou fazer exigência às pessoas. Cada um dá aquilo que te dê. Tu assim? Estás bem lixado. Tu tens que ser um pedinte mais eficaz. Ó, olha. Encosta-te ali nesse lado. Aqui? Encosta ali. Okay. E vê, mas é como é que se faz. Ok. Oh, o senhor! O senhor não tinha uma esmolinha para me dar e me salvar a minha agonia! É o homem que se deve essa aflição! Eu precisava 100 dólares até amanhã meio-dia para ser operado o coração. Oh, está bem, homem. Toma lá. Não por agora. Dá quando queira. Toma o dinheiro e vai-te embora. Ah. Estás a ver? Yeah. Ele deu o que eu pedi. Aprende. Vai agora a essa casa ali, experimenta tu agora. Aquela? Essa ali, está ali. Ó, oh, Germano. Ah, não tem que só. Bata a porta, experimenta. É bom, bata a porta. Ah, não. Bate fora. Bate lá. Não está ninguém quieto. Ei, bate fora. Está surdo. Está surdo. Oi. Olá. O meu tempo doía. Só o senhor me pode ajudar. Eu precisava de 100 dólares para pagar uma operação ao coração. Para aquele lado que eu não estou a ouvir bem. Olha, além de ser de chip, assunto. Só o senhor me pode ajudar. Eu precisava de 100 dólares para pagar uma operação ao coração. 100 dólares? Sim. Toma lá e põe-te a andar e não me aparecer mais ao portão. Oh, Germano! É, que foi? Já viste o meu azar? É a missão me dá o pão. Já tem pão por uma semana. Tu tens que ter uns gestos mais queridos quando tu estás a exprimir. Mais ainda? É. Eu conheço gente nos Estados Unidos que enriqueceu se foi a pedir. Ei, tu estás a gozar comigo certamente. Ou andas a região desta questão. Ei, não acredito que haja gente. Tem enriquecido a pedir esmiola. Tu sabes lá o dinheiro que eu tenho juntado. Eu até tenho dinheiro num banco italiano. Eu só não ando a pedir de Mercedes e venho em Grobetão. É para não pagar taxas ao governo americano. Discreto. É? Se eu tivesse a sorte a apanhar. Que bom. Muitas mulheres, mais um tardio. E quase posso apostar que eu também enriquecia. Não me digas que arranjaste um bom freguês. Tu estás a cá sem manhoso. Oh. O anciano deu 50 dólares de uma vez. 50 dólares? E ela ainda me disse que o marido era pouco bem meioso. É, Baltasar. Então, tu que esperas? Atira-te a essa mulher com delicadeza. Essa mulher para te falar assim, falta-lhe qualquer coisa com certeza. Ela se calhar é uma coisa boa ou uma coisa sempre está? Oh, ela é então uma vaca muito bem feita. Olha! Então que esperas, Baltazar? Mas onde é que ias o marido da tal mulher? Tu foste um homem atinado. Se o marido dela não dá o que ela quer, ele merece um par de cordas como a dado. Mas isso pode dar a zaragata. E ele é um bocado arrepessor. Isso dá a zaragata nada. Se essa mulher anda assim esfomeada, é uma esmola que lhe vais fazer. Meu amor. Oh, bom, muito bem. Oh.
O nível de vendas continua a subir. Ainda ontem vendi um motor para um avião da SATA que abriu. Eu não posso esquecer. Foi a outra tola a dizer que o meu irmão andava a pedir. Eu não a queria ir por tenor, mas era se tivesse um dinheiro aí para me dar, ou até uma roupinha para vestir. Aqui tem. Espera que eu vou lhe ao roupeiro. Epá, está a crescer agora. Uma nota de 100. Será que este dinheiro é verdadeiro? Ó, Baltazar, toma, para andares agasalhada aí por estes caminhos. Oh, minha senhora. Muito obrigado. E o seu marido? Já lhe dá mais carinhos? Qual carinhos, qual nada? Isto é coisa que ele não sabe fazer. Se a senhora vê que eu possa fazer o seu igual, não tem a custo dizer. Ah, Baltazar, isto é um caso para ser visto com calma. Olha, embora não ponha a tua ideia ao desprezo. Ai, Nossa Senhora da minha alma! Aquilo é que era uma esmola a mandar peixe! Ó, esmola! É, Baltazar! É! É bom! Quer saber daqui, João? Cadê ele? É, sempre foi um vilão. Foi-lhe pedir uma esmola agora um bocadinho. Olha o que ele me deu. Tivesse metido era no cozinho. Ah, oh, ah, oh, ah, oh. Ali, ali, ali. Essa ali? Yeah. Quem foi? Ela deu-me um ovo. Um ovo? Oh, Maria, ela dá com a senhora com a sopa cá lá fora. Eu, tu tens o casaco nu. Tu estás a vestir melhor agora. Eu tenho um casaco, mas me gola esse. Isso deve ter custado uns dinheirinhos. Não é questão nada. Tu sabes quem foi que me deu? Quem foi? Foi a tal gaja que tem falta de carinho. Epa! Então, tu achas que te vai calhar? Já lhe fizeste uns mimos como é devido? É! Ela volta! Já me começou a mimear! Nossa. E eu acho que vou pregar é um pai de cornos ao marido! E fazes tu muito bem! O marido dela deve ser o rei dos toleirões! Germano! Ela diz que o marido tem uma fábrica a fazer peças para aviões! Uma fábrica de peças para aviões? É lá, o marido dela deve ser um burro vestido. Epá, ela tem umas maminhas, parecem dois balões. E eu já lhe dei dois ou três a papo. Já viste? É, não vais ficar de juízo perdido. É bom, mas é trabalhar, que o dia já está mal encarreirado. Ah, minha Nora, deixa-me sequer dar um dinheirinho a este desgraçado. Muito obrigado, minha senhora. Ah, mulher, tu estás a ouvir a voz deste homem agora? Ah, mulher, isto é a voz do meu marido? Isto não pode ser. Espera aí. Mostre-me a sua cara, por favor. Misericórdia, Nosso Senhor! Misericórdia, Nosso Senhor! O que fazes aqui, essa grande atrevida? Ei, calma! Calma que eu te vou explicar! E quero que te expliques e sejas breve! Eu estava aqui a fazer o lugar de um empregado que entrou em greve. É cá vou, mas é raspar, que isto está-me a cheirar uma grande confusão. Germã, quer dizer que foi a pedir que a nossa vida vê-se bui? Tu és um rei dos aldrabões! Como é que foste capaz de me enganar? E eu que levei anos a pensar que fabricavas peças para aviões! Isto é uma profissão como outra qualquer? Eu só não te queria envergonhar para os vizinhos. Epá! Ei! Esta é a tal gaja que o marido não dá carinho! É bananas! Então tu não estás a saber que é com o marido dela que tu estás a falar! I'm sorry! Eras! Eras? Eras! Como é? Agora deixaste de ser! Porquê? Pedinte por pedinte, acabo de vir ao Baltazar! Baltazar! Não acredito que tu deitaste a nossa amizade a perder! Tu me enganaste! Eu ainda queria ofender, mas eu só estou a fazer é aquilo que tu mandaste! Não. Tu és uma porcaria e um canalha! Eu! Este gajo é um confiado! Tu aí do outro dia me disseste! Que o marido dela merecia era um par de cornos bem de Não.
Tu botaste a minha alma preta. Vamos embora, meu amor. Não, não, espera aí. Ô, Jumano, aguenta aqui a saco. Olha, olha, já agora podes ficar com a jaqueta. Estás a perceber? Que eu acho que vou sentir calor. Vou-te matar, seu desgraçado. Isso é malvado. Não, não. Os olhos que andam nesta América, de lado para lado. É pedir esmola de bom isto que ano. Francamente, nunca me tinham dado uma esmola tanto ansiada. Pela amorosa companhia, um vivo com muito respeito.
feira. O bailinho dos pedidos de Pibarim. Dois apontamentos fundamentais. Primeiro, se já se notaram, é um bailinho só de raparigas, o que não é muito normal. Segundo, são jovens, é o futuro garantido do bailinho e do carnaval. Terceiro, excelente trabalho. Muito obrigado.